mesmo, o aplicativo do Sistema Capital Teresina de Comunicação. Abra a Play Store no seu celular. Escreva TV Capital Teresina. Clique em instalar. Com o aplicativo instalado, você já pode assistir a TV ou ouvir a Rádio Capital Teresina. Clicando nos três pontinhos, você tem acesso a toda a nossa plataforma, portal, redes sociais e muito mais. Baixe agora e tenha toda a nossa plataforma na palma de sua mão. TV Capital Teresina, a maior web TV do Piauí. Estamos iniciando a partir de agora pela sua TV Capital Teresina, o programa Corrente do Bem Ajudando o Próximo. E hoje nós vamos bater um papo com o nosso amigo Jardel, que ele que é presidente da Associação da Juventude Teresina. Boa noite, Jardel. Boa noite, meu amigo. Boa noite a todos que estão nos ouvindo e estão nos assistindo. Jardel, eu queria que você contasse um pouquinho da instituição, associação, né? De jovens. Isso, meu amigo Barradinho, quero nesse momento agradecer a oportunidade de estar aqui participando deste momento, trazendo os serviços aqui da nossa instituição. Dizer que a Associação de Juventude Teresina, nós fundamos elas em 2017, com o intuito de amenizar a situação dos nossos jovens hoje na cidade de Teresina e na zona rural, principalmente a zona rural que é afetada pelo índice de desemprego, de oferta de cursos de qualificação profissional, serviço de cidadania. Então, a Associação de Juventude hoje ela tem inúmeros serviços dentro da cidade de Teresina e também a gente leva para alguns municípios do estado do Piauí também. Então, hoje a associação ela tem o objetivo maior, a questão da qualificação profissional, cultura, empreendedorismo, esporte e lazer, cidadania, habitação, cursos profissionais, entre outros serviços. Jardel, eu queria que você... tá com 5 anos a instituição, né? Completando 5 anos de muito trabalho, de muita luta e de muita dedicação e muito desenvolvimento. Quais geralmente que vocês estão... como é que se diz? Levando para a população. Hoje a procura maior é o curso voltado para a área de tecnologia, de informática. Né? Então hoje a gente temos lá, nós funcionamos hoje dentro do CSU do Parque Piauí, que aqui quero enfatizar que o CSU agora ele vai se tornar Escola de Arte e Empreendedorismo da Zona Sul de Teresina. Então nós vamos ter mais um serviço mais ampliado. Isso aí foi uma briga sua, né? Foi uma luta nossa, né? Enquanto instituição, juntamente com... nós levamos a pauta para o secretário de Cultura e ele abraçou. E aí está tendo a reforma lá daqui para junho. Fé em Deus, até o final de junho nós estamos lá entregando um espaço completamente inovador, né? Vamos ter a piscina recuperada, vamos ter o circo, a volta do circo. E nós vamos ter a quadra de esporte coberta. Então assim, e todas as salas climatizadas, toda modernizada. Então assim... a associação hoje ela tem um grande serviço. Todo final de semana nós estamos nas comunidades elaborando um projeto social, como emissão de documento, carteira de trabalho, alistamento, seguro-desemprego, título eleitoral, que está sendo uma demanda muito grande, né? Que a gente está tendo essas demandas. Todo atendimento que a gente tem é em torno de 300 a 400 atendimentos que a gente atende por comunidade que a gente vai. São quantas comunidades, geralmente, assim, durante o mês que vocês... A gente, na verdade, não está nem conseguindo atender todas as demandas, porque está sendo uma demanda muito grande,
né? Então, no sábado a gente atende duas comunidades por sábado e a gente atende no domingo pela manhã uma comunidade. Então, assim, em torno de 20 a 30 comunidades que a gente atende por mês. Porque fora o final de semana, a gente sempre abre uma exceção de abrir durante a semana. Durante a semana vocês funcionam de que hora a que hora? Não sei se... nós funcionamos de segunda a sexta, de manhã de 8 às 12 horas e à tarde a gente funciona das 14 até às 18 horas. Os cursos que vocês estão tendo hoje lá na instituição? Os cursos que a gente está tendo lá, inclusive nós estamos com matrículas abertas em parceria com a Fundação Alferraz, que é o curso de Libras, básico e o intermediário, né? Então, nós estamos com matrículas abertas já para iniciar logo após a Semana Santa. Nós temos 4 turmas de informática em andamento, estamos abrindo mais 2 no turno noite, turno pela manhã. E nós estamos também com a turma de atendente de farmácia, que está aberta. Nós já estamos com previsão de iniciar daqui para o final do mês. Nós temos também curso de assistente administrativo, que é uma demanda que está sendo muito grande. E fora os outros serviços que a gente agora começou a ter, nós realizamos agora no mês passado o primeiro Capacita JMT, que é um encontro para os jovens de capacitação profissional de forma gratuitamente para os jovens, que é como preparar ele para o mercado de trabalho, como ele se comportar perante uma entrevista de emprego, quais os direitos trabalhistas que ele tem perante quando ele está no mercado de trabalho. Então, assim, são os inúmeros serviços que a gente tem, né? E aqui quero destacar que a nossa instituição é uma instituição que ela trabalha 24 horas, né? Inclusive, agora nós estamos com um novo projeto de atendimento de psicologia gratuitamente, né? Então a gente temos 5 psicólogos, nós temos 10 estagiários de psicologia com 7 faculdades que a gente temos convênio, né? Então, assim, são vários números de serviços que a gente tem de forma gratuita para a gente atender aos nossos jovens e também à família, né? Porque a gente não trabalha só com jovem, mas também que a gente tem que trabalhar principalmente que é a família, que é a base principal do jovem. Jardel, e a pessoa que queira fazer esses cursos procura quem? Nós lá na instituição, nós temos as nossas redes sociais, nós temos os telefones para contato também. Nós temos a forma presencial, lá nós temos uma equipe maravilhosa esperando a todos os nossos usuários para que eles possam ser atendidos da melhor forma possível. Então, eles podem estar procurando também de forma presencial lá no CSU do Parque Piauí. Você quer deixar mais algum... enfatizar mais alguma coisa, Jardel? Bem, só lembrar a todos os ouvintes que a nossa instituição, hoje nós trabalhamos ela de forma muito essencial. Qual é a forma essencial, meu amigo Barradinha? É a questão da cidadania, o serviço de cidadania, né? Então, quem ainda não conseguiu ainda emitir seu título, corra, que é o prazo até o dia 4 de maio. Então, nós estamos lá de segunda a sexta esperando. Fora que a gente vai estar agora sábado, nós vamos estar lá no PSH Taboca pela manhã. Nós vamos estar lá com o apoio também da Coordenadoria Estadual de Mulher com Ônibus Lilás. Vamos estar com nossa equipe lá de atendimento de psicologia. À tarde, nós vamos estar lá no Betinho, com todos os serviços e concluindo com a banda, com o apoio também da Fundação Cultural Moceu Chaves. E no domingo nós vamos estar no bairro São Pedro. Então, assim, aproveitar, convidar as pessoas para que possam participar. E quem tiver interesse já de estar regularizando sua carteira de trabalho, regularizando seu título, o momento é esse que a gente vai estar também levando para as comunidades. É isso aí. Muito obrigado a você que nos assistiu até agora. Você quer falar mais alguma coisa, meu amigo? E dizer que a Associação de Juventude do Município de Teresina está de portas abertas para atender da melhor forma possível. Então, queremos mais uma vez enfatizar aqui o atendimento psicossocial. Lá nós temos, né, os atendimentos de psicologia que funciona de segunda a sexta lá de forma gratuita, manhã, tarde e noite. Então, quem tiver interessado é só acessar o nosso Instagram, hashtag Associação de Juventude, ou pode acessar o meu próprio Instagram também, é Jardel Juventude, que lá tem todas as informações. É isso aí. Muito obrigado pela audiência. Toda segunda-feira você tem um compromisso marcado comigo aqui na TV Capital e na TV 24 Horas Piauí, às 9 da noite. Valeu. Obrigado.